comigo que hoje tem esmaltação linda para vocês fazerem em casa. Bom, para quem não sabe, a Cora está com variedades de cores e 3 novas coleções. E essa coleção que eu estou passando chama Cair na Tinta e o nome desse esmalte maravilhoso chama Azul Super. Para complementar aí nessa esmaltação linda, vou pegar uma esponjinha de cozinha com um glitter em pó próprio para as unhas. Eu vou depositar como se eu estivesse fazendo uma francesa, meninas, tá? Então aí vocês fazem, pode ser fininha, mais grossa, fica da preferência de vocês. Esperei secar um pouquinho a unha aí, né? Para o glitter não misturar no meio da esmaltação, vou passar o Top Coat Ultra Brilho da Cora também, secagem ultra rápida. O resultado foi esse, espero que vocês tenham gostado. Já me seguem para mais dicas e decorações e marca aquela amiga para fazer essa unha também. Oi maravilhosas, hoje trouxe dica de branquinho e mais esmaltação perfeita aí para vocês, tá? Comecei aí com um polar da marca Impala, como vocês podem ver, a cada camada eu palito, esperei secar um pouquinho. Isso é muito importante para quem tem dificuldade na hora da esmaltação, esperar secar de 1 a 2 minutos, faz toda a diferença. Claro, é normal manchar na primeira camada, tá meninas? Não tô falando que vocês na primeira camada não vai manchar, não é isso. Mas na segunda camada já cobre bem, espera secar aí, que tá tudo certo. Agora, vou falar outra coisa pra vocês. Tem gente que não gosta de finalizar com extra brilho, né? Então vocês podem finalizar com a base pra não craquelar o branquinho. Recortei a película da Doce Lolita, estou retirando aí com o auxílio de uma pinça pra facilitar esse manuseio aí. Coloquei sobre a minha unha, tá? Pressiono com a ponta do dedo, venho com o palito aí e acetona e vou fazendo todo o contorno da minha película pra ela ficar bem perfeita, tá meninas? E aí vocês podem finalizar com extra brilho, com base fosca. Se caso der uma amassadinha, vocês passem bastante extra brilho que sai, tá? O resultado foi esse, espero que vocês tenham gostado. Já me segue para mais dicas e decorações.